Fala, rapaziada, mais um vídeo aqui no New de Man, a estreia do nosso belo quadro React, nosso novo quadro aqui, nossos novos vídeos, onde nós vamos fazer reacts maravilhosos aqui de diversos assuntos. E hoje temos aquele assunto que vocês adoram ver no TikTok, Instagram, que é cravos, espinhas e etc. E hoje vai ser um vídeo maravilhoso aqui de um belo pelo encravado na barba, pra gente dar Muitos uma adeptos, muitos adeptos. olhada aqui pra ver o que vai acontecer. Então vamos lá, botar o vídeo. Coloca, sapeca, sapeca, iaiá. Já começou no. Olha. Olha Ó, lá. ó, ó, ó. Ai. Se liga se. Olha Olha. essa isca. Ai, eu foi lá que eu não gosto muito disso, meu amigo. Olha o quanto de cabelo que tá saindo aí, Mas cara. é Pelo muito amor de cabelo. Deus. Rapaz, olha isso. Não, para aqui, para aqui, vamos parar aqui. Olha. Não, olha aí. Se Não, tá liga a parecendo aqui o cara. quantidade de fios. A peruca, velho. Se o cara tivesse. É, então, se o cara tivesse deixado assim o tempo inteiro, parece que ele já tá com a barba de Matusalém aí, só com esse pelo que tá aí. Pior que Como ele se tem. tivesse quase um ano. Tá um ano crescendo essa barba nele. Quase um ano, Ah, tá velho, maluco. complicado. Então, daí dá pra ver ali que em cima ele tem. Acho que Vários, ele cara. tem vários, velho. Ali em cima dá pra ver. Não, Provavelmente ele olha a foi. cratera. Olha a cratera que é o de cima. Eu acho que é até maior do que esse que Do ele tá que do de fazendo. Olha o baixo, né? tamanho. É, Olha o então, tamanho do que tá rolando eu ali. acho que como o corpo ele dá essa cicatrizada por cima, o cara não percebe que tá com. Tipo assim, que tá tão feio por baixo. Mas deve ter só sentir a dor, né? Da inflamação, né? Que Sim. loucura, Não, velho. Que loucura. não, e o negócio parece que eu acho que inflama, né? Porque eu acho que provavelmente o fio Ah, sai sim. e ele entra de novo. E aí ele começa a crescer para É, baixo, ele cara. vai. Eu acho que ele vai crescendo e vai enrolando ali dentro. O corpo fecha e ele Por dentro da vai. pele, é. Ele vai. É, rapaziada. Coisa mais nojenta, tá É maluco, velho, isso. tá maluco. Vamos ver aqui até o final aqui pra gente ver o que vai Vai, acontecer. Mas o negócio é solta feio. até o Não, final, e o cara. problema é que o cara tem vários, velho. Tem vários. Não, ele tem mais cabelo nesse buraco do que na barba dele inteira. Ó, não tem Mano. pele nenhuma aí. Ó, só vai puxando, ó, Olha puxadinha, isso, ó, olha isso. puxadinha. Mamãe. Parece que é uma costura, velho. Solta mais uma vezinha, só pra Olha gente. isso. Só pra gente ficar de olho aí, ó, Olha isso, ó. Ó, cara. e o que. Não, ele Cara, deve já doer tá pra tudo caceta. enrolado. Mano, é muito tempo crescendo pra chegar num ponto desse, velho. Olha, deve doer demais, tá louco? Nossa, tá É, maluco. rapaziada, você começou a sentir uma dorzinha, viu que tá com o pelinho encravado, não deixa não, cara. O que pode é acontecer Rapaz. isso aí. Passa um anti-irritaçãozinho legal, Não. amolece bem os pelos para fazer a barba, porque senão você tá ferrado, cara. Passa um esfoliantezinho pra limpar as Sim. porosidades ali. Tá louco, velho. Não, é, mas é que a gente Eu tava. me incomoda demais isso aí. É, mas isso é interessante pra gente mostrar aqui na prática, que a gente fala aí dos cuidados com a barba, passar os produtos corretos, né? Aí aqui dá Sim. pra gente ver o que que acontece com a falta de higiene ali dos produtos corretos, o que que pode acontecer na barba, né, velho? Então, se você Não, sofre com. tá Porque eu acho que louco. isso é também a doença, né? Tem gente que tem muita facilidade, né, pra ter fios encravados. Se começar a encravar, o negócio é Ah. correr aí logo, tentar desencravar quando ainda o pelo tá pequeno, né? Se você tiver muita foliculite ali, alguma coisinha, acabou de inflamar, corre lá, porque. Isso que eu ia falar, e tem os Senão cremes você não. anti-irritação que são especiais para você já ir colocando, senão, cara. E para Não, fazer a senão não barba, não dá, pode fazer a velho. barba de qualquer jeito, você tem que amolecer os fios, abrir os poros com o negócio quente. Se você fizer a barba de qualquer jeito, vai dar isso aí, cara. Imagina você com Exatamente. os cabelão, você vai achar que é um cravinho, aí você vai puxar a pincinha, ó, que beleza. Aí deve Não, não. doer demais, isso tá louco. Olha E isso. pelo Não, ainda é mó mas grosso. olha como engana, cara. Aqui, eu acho que quando começou o vídeo, ele já tinha arrancado essa pele que fica por cima. É, dado uma pochetinha ali Ele já pra. deu uma. Ele deu uma cavucada ali já e já chegou no Parece pelo. uma agulha de crochê É isso de aí. crochê. Não, não, soltar de novo É aqui só pra agulha você de ver. crochê. Aí o de cima, pode ver que ele tá fechado. O corpo ele dá uma fechada com a Ah, pele, tá. mano. Olha lá como É. engana. Parece que é uma feridinha É, ali. aí ele já tirou a pelezinha. Quer ver o de cima quando ele começa a arrancar? É, Só pra quando gente ele puxar, fechar. ele vai dar pra ver. Olha lá, tá vendo, ó? Aí, ó. Faz uma micro pelezinha por cima. Nossa, é É. É muito isso mesmo. cabelo, mano. Isso aí foi anos crescendo, mano. É muito Não, cabelo, e velho. olha, não, e mano, olha o tamanho dessa agulha, meu. É de crochê mesmo, é uma Puta que puta. pariu. Uma baita agulha. Imagina como ele deve ter tirado esse começo de Que pelo antes de loucura, começar a mano. filmar. Que loucura. Parar Meu, aqui ó, antes que vai parece um sair. fiozão. Vai É, acabar. tá Não, louco. é isso, velho. Então é isso, É isso, galera, que a rapaz. gente tinha preparado aí para vocês. Primeiro videozinho aí, primeiro react aqui da New Demon. Coisa feia. Então vai ter esses vídeos aqui, mas de diversos assuntos também. Então podem ficar É, vai ter tranquilos barba, vai ter um aí. monte de coisa. Vai ter muito react. Barbearia. Hoje nós começamos aqui com os pelos encravados e.
essa loucura aqui. Verdade que esse é o nosso piloto, esse é o nosso piloto. É, isso aqui é. Mas é isso, galera. Então, É o novos. vídeo zero esse. Vídeo zero, vídeo zero. Se tiver temas aí, galera, aquele vídeo que você acha que pode ser de boa valia aqui, vídeos engraçados, vídeos curiosos, coloca aqui. Pode ser até vídeos aí sobre barba em geral que a gente vai passar aqui, galera. Então deixe sua curtidinha, seus comentários, falem aí se vocês gostaram do novo quadro e até o nosso próximo react aí no canal New Old Man. Valeu! Rapaziada.